E salve, salve galerinha! Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Dark Souls 3! É, galera, com ele, com o nosso querido e amado cavaleiro aqui, legionário, detonando os bosses aqui do jogo Dark Souls 3. É isso aí, galerinha, vamos que vamos para mais outro boss. Estamos quase chegando ali no Pontífice Sullivan. Vamos encarar aqui uns monstrinhos antes de chegar nele. E vambora! Beleza, galerinha? E vambora! E é isso aí. Mas antes disso, lembrando a vocês, não esqueçam daquela chinelada no joinha, quem puder compartilhar meu trabalho, chamar os amiguinhos para virem conhecer meu canal, se inscreverem, né? Eu agradeço. Então vamos pegar esses bichinhos aqui primeiro. No arco, nosso arco aqui. Opa. Estou utilizando aqui o arco, né? De cavaleiro de dragão. Tá no mais três. Achei bem interessante. Vou utilizar esse belo arco aqui, galera. Então vamos lá. Chamar um de cada vez. Esses cachorrinhos ali, ó. Primeiro chama esse. Depois chama o outro. Não tem problema. Pronto, agora vem o outro. Fechou. A gente pega aquele camarada ali. Poxa, não matou ele. Morre. Chatão. Agora só falta esse cachorrinho. Finite. Vamos fazer o belo corta-caminhos aqui. Belo corta-caminho. Boa. Aí sim. Vambora. Vamos cair à esquerda e pronto. E pegar aqui o anel manche. Pegar aqui o fragmento grande. Pronto, praticamente a gente já chegou aqui na porta do boss. Estamos já na porta do boss. É só encarar esses dois doidos aqui pra gente ficar livre. Pronto. Tira isso aí, rapaz. Oba! Fazer o corta-caminho aqui e partir pro boss, galera. Só chamar esse maluco aqui. Corta-caminho feito e vamos partir agora pro boss. Isso. É isso aí, galera. Vambora. Vamos chamar aqui nossos aqui
cavaleiro aqui, legionários, né? Vamos chamar esse aqui, deixa eu ver esse aqui. Ih, esse não tem. Então a gente chama esse. Pronto. A Henry de Astora de novo. E Gotthard, o Mão Negra. Pronto. Sullivinho tá logo ali. Vamos quebrar tudo isso daqui para não atrapalhar aqui na batalha. Quebrando isso tudo. Aí, agora sim. Florzinha verde. E vambora. Oba! Coitado do Gotar, mão negra. É agora. Deixa eu tomar um negocinho. Passar o ferol na mão de novo. Todo mundo de golpe. Tem que arrancar essa sombra daqui. Tá atrapalhando, sombra. Pronto. Agora é só. Nossa, olha o dano que ele me deu. E pra morte. Aê, galera! Boa! Mais um boss derrotado aí com o nosso querido Cavaleiro Legionário. É isso aí, galerinha, é isso aí. Bom, fechamos aqui. No próximo boss a gente volta aí com as aventuras dele. Beleza, galerinha? Então valeu, fui!